Thank you.
Ele é o
进步。Ha ha!
A mãe vai ter um mosquetão, vai dormir. Vamos, Bel! Thank you.
Quebra a boca, quebra a boca, eu tô por em cima do cara. Thank you.
Yeah!
Vou jogar, professor! Ó, Lajinho, ó, Lajinho. Então, mas é porque errou lá, errou aqui, ó. Vai, professor. Vai, professor. Tira, caiu, vamos! Pegou! Vai,
Yeah.
Isso, vai! Sai, Jorge! Sai, Jorge! Vinícius! Ei, Vinícius! Ei, Vinícius! Vem, tem que sair! Atenção! Não vou parar, não! Expulsão! Vem! Pega o Ciro! Sozinho! Vamos jogar!
Mais que isso, André? Aí, vamos, atira do time, gol! Pode jogar pra fora aí, Dudu! Oh!
bola lá, viu?